Gente, mais um vídeo aqui no canal. Então, eu vi que vocês gostaram bastante, assim, do vídeo. Nossa, eu tô muito branca. Essa luz tá muito estourada. Ai, meu Deus. Pera aí. Bom, então, eu vou ter que ficar branca mesmo. Porque eu não consegui arrumar a luz. Espero que vocês gostem de mim assim, ó, da cor do leite. Enfim. Nossa, gente, eu não sei por que que tá tão branco. Bom, então, te devemos uma resposta muito boa do vídeo do que tem na minha bolsa. E deram uma sugestão muito, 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 muito legal. Tipo assim, né? Porque eu sou uma pessoa da tralha. Do que eu carrego no meu estojo. Bom, então, resolvi fazer esse vídeo mostrando pra vocês o que eu carrego no meu estojo. É, eu não arrumei o meu estojo. Eu tirei ele da minha bolsa hoje de manhã, que eu já saí da aula. E botei ele aqui do meu lado e vou mostrar pra vocês o que tem dentro. Então, pode ser que tenham coisas, né, que eu não esperava que estivessem ali. Mas enfim, então, só pra mostrar pra vocês que eu tenho dois. Isso aqui não é um estojo, né? Isso aqui é uma necessaire. Mas, né, como eu sou dessas, né, que carrega muita tralha, daí vai ter que ser assim mesmo. Vai ter que ser assim. Mas enfim, vamos começar com o meu estojo. Vou aproximar vocês. Bom, mudei aqui o ângulo pra mostrar melhor, né? Bom, então vamos abrir esse estojo pra ver o que acontece aqui dentro. Bom, olha, azulzinho assim eu ganhei da minha cunhada. Que o pai dela é representante de material escolar, então às vezes sobra coisas do mostruário e tal. Aí eu peguei esse estojo. E daí, dentro está assim. Vamos ver o que temos. Ah, tem essas canetas aqui, ó. Deixa eu tentar pegar todas que estão dessas. Então, todas essas canetas aqui são canetas da Cis. Inclusive, tem uma aberta. Canetas da Cis, ó. E eu amo essas canetas. São as minhas canetas favoritas para escrever. Favoritas da vida. Tipo, eu amo. Eu sempre. Quando eu, se eu compro alguma caneta, seja dessas de escrever, eu compro da Cis, que é a minha caneta favorita do universo. Tipo, todas as cores, eu acabo com a caneta, que não é tão simples assim acabar com uma caneta, eu acabo com a caneta. Próximo. Então eu tenho três marca-textos, sempre tenho essas três cores, rosa, roxo e amarelo, e são essas três cores porque são as cores que eu preencho meu bullet. Então, é rosa para sim, roxo para não e amarelo para mais ou menos. Então, eu sempre tenho essas três cores no meu estojo. E quando eu não tenho, que tipo, eu mudo sem querer, eu esqueço de pôr, ou sei lá o que acontece, eu fico bem chateada, na verdade, porque eu tô muito acostumada a ter essas três cores. Bom, daí agora as outras coisas é tipo tudo meio extra, assim. São coisas que não tenho certeza se era pra estar aqui ou não. Tipo, tem hora que tá e tem hora que não tá. Fica migrando dessa necessaire pro estojo normal. Ah, não, excluindo o lápis. Lápis, né? Porque lápis sempre precisa ter. Então, lápis eu tenho vários tipos. Esse aqui é de veludinho, é muito fofo. Esse aqui é da Imaginarium, ele tem uma mensagenzinha, quer dizer, tinha, né? Porque já apagou. Escrito hoje promete. E esse aqui é um normalzinho da Faber-Castell. Daí tem algumas daquelas canetas Staedtler, eu não sei como é que fala. Tipo essas aqui. Tem algumas Stabilos. Tipo essas. E tem canetas normais também, tipo essas duas aqui que são Bic. Uma é Bic e a outra. Não, as duas são Bic. Nossa, eu nem sabia que as duas eram Bic. Ok. As duas são Bic, são essas aqui. Bem famosinhas, são bem comuns. Aí eu tenho uma caneta dessas metálicas, também da Faber-Castell. Tem uma régua, essa régua aqui é muito especial, eu ganhei ela do meu pai. Ela é uma régua de medir eletrocardiograma. Eu ganhei ela no cursinho, já uso dela desse cursinho, por isso que ela tem um apego. Sabe assim, aqueles materiais escolares que você se apega? Então, essa régua aqui é um deles, até porque ela nem é um material escolar, mas virou, né? Tipo, régua é régua, aliás. Não, né? Bom, aí tem mais uma caneta Staedtler, mais um lápis. A minha borracha, essa normalzinha da Faber-Castell. Tem um pendrive maravilhoso que minha mama me deu de presente. Minha mola. Mamãe. Deu de presente, ele tem tipo cristalzinhos assim lá dentro. É lindo. E é muito útil. Sempre bom ter um pendrive quando você tá na faculdade.
tá solto o cristalzinho, tá fazendo barulho. Enfim, e tenho algumas moedinhas. Moedinhas. Dinheiros. Temos dinheiros. Bom, gente, é isso que eu tenho no meu estojo. Agora é que vem o seguinte, eu quero mostrar pra vocês a minha necessaire. Estojo necessaire. Necessaire estojo. Deixa eu guardar essas coisas aqui pra não fazer muita bagunça. Minha necessaire zona. Então vamos lá. Agora sim, vamos ao que interessa. O que temos aqui, Julia? O que você carrega nesse troço que está sempre com você? O que você carrega? Pois então, marca-textos. Todos os meus marca-textos, incluindo os três que estão ali. Todos da Estabilo, ó. Eu tenho, ó. Só falta um verde para completar, aquele verde mais escuro, para eu ter todos, teoricamente, né? Que eu sei que existem. Aqui tem mais. Tem cores repetidas, porque eu já consegui acabar com alguns. Aqui tem mais. Tem grampeador e perfurador para os resumos e para o meu planner. Então, tem um grampeador e perfurador. Tem alguns post-its, tipo esse redondo, esse estampado. Esse aqui, laranjinha. Ai, eu tenho... Ah, eu tenho lantejoula branca. Vai aqui, né? Tem uma borracha aqui que tá meio grudenta. Aquela... Eu não sei o que acontece com essa borracha. Quando eu... Logo que eu comprei ela, já começou a ficar grudenta. Eu fiquei bem chateada, na verdade, porque ela é muito boa. Daí eu deixo ela aqui para um caso de emergência. Aí tem, meu, muita caneta, tipo, dessas normais. Tem vários modelos, porque minha mãe foi comprando pra mim e eu fui comprando também pra testar. E daí acabou que tem muitos tipos, ó. Ah, achei mais um estabilo. Ó, canetas. Tem uma cola em bastão. Isso aqui é gabarito de prova. Tá bonito, né, Ju? Aqui mais caneta, ó. Mais caneta. Mas, cara, como eu falo, isso aqui que tem aqui dentro, não comprei em uma semana, tá? Isso aqui é o acúmulo de uma vida aqui dentro. É o acúmulo de uma vida. Na verdade, o acúmulo de uma vida é uma gaveta que tem ali no meu armário. Aquilo lá sim é o acúmulo de uma vida. Tem canetinha, lápis de cor, giz de cera, giz disso, giz a óleo, giz um monte de coisa. Mas enfim, aqui, esses aqui é o que eu uso mais. Mais estabilos! Coisa linda, Estabilo Boss, nossos marca-textos favoritos do universo. São canetas. Deixa eu ver se tem mais alguma. Bom, se eu achar mais alguma caneta, né? Achei mais um estabilo. Gente, eu acho que eu precisava fazer isso de ver tudo que tem aqui dentro mais vezes. Enfim, eu preciso fazer uma limpa dos que não estão funcionando mais. Enfim, tem muitas canetas dessas. Canetas normais, tipo Bic, só que coloridas, sabe? Eu nem sei como é que é o nome disso. Mas tem muitas. Tem várias. E eu gosto, eu uso. E daí, tem essa canetinha aqui, eu tenho duas aqui dentro. Eu tenho mais lá no meu gaveta, mas eu gosto da azul e da rosa, que são muito fofinhas. Elas ficam lindas pra fazer resumo, porque elas não têm uma ponta tão fina quanto estabilo e nem tão grossa quanto marca-texto. Aí fica no meio do caminho, fica maravilhoso, fica muito fofo, as cores são lindas. E é da Faber-Castell. Era uma coleção que vinha numa caixa, assim, vinha as canetinhas e os lápis de cor tudo junto, numa caixa vermelha. Nunca vou me esquecer, acho que eu tinha sei lá... 10 anos de idade, quando eu ganhei essas canetinhas da minha mãe. Que eu sempre amei essas coisas. E daí, estão aí até hoje. Ah, tem uma vermelha também, mas eu acho que nem tá aqui. Na verdade, tem várias cores. Uma hora eu tenho que parar pra olhar as cores que eu tenho. Enfim, daí tem as outras canetas metálicas da Faber também. Será que eu gosto da Faber-Castell? Não sei. Acho que, provavelmente sim. Gente, da Faber-Castell, quando era criança, eu amava aqueles kits da Faber-Castell. Era, tipo, sensacional. Eu nem sei se ainda tem, mas eu amava aquilo. Eu achava maravilhoso, eu sempre comprava. Enfim, tem mais três canetas metálicas. Daí aqui tem uma caneta de Madrid, que é da minha última viagem. Meu, não fecha mais. E é muito boa essa caneta, eu me surpreendi, porque normalmente essas canetas de viagem são horríveis. Aí eu só aguardo, tipo, de enfeite. Mas essa aqui é muito boa, então eu tô usando ela pra escrever. Aí, aqui tem um lápis de desenho, 6B,
Isso, USB. E esse aqui, um apontadorzinho, né? Importante. E... o que mais você tem aí, Júlia? Agora que vem. Aqui é só... ah, tem uma lapiseira aqui no meio, ó. Essa coisa que parece um lápis aqui, tá vendo na minha mão? É uma lapiseira. E aí tem só as minhas Adler e as minhas Stabilos. Ih, já tô derrubando tudo. Pera aí. Aqui, ó. Eu tenho várias cores. Há uns anos atrás, a minha mãe me deu um kit daqueles que são mais caros, porque eu ficava comprando as canetas separadas dela. Falou, ah, chega, cansei. E depois de um tempo eu comprei as Neons, e depois de um tempo eu comprei as Adlers, porque as Stabilos estavam ficando, tipo, começando a falhar. Daí tá tudo aqui. Tá juntinho. Gente, essas canetas são maravilhosas, né? Tipo, pena que é meio caro, mas elas são muito boas. Eu acho que se você vai usar bastante, o investimento vale muito a pena. Ou se você quer, tipo... a gente fez isso, tipo, a gente fez uma vaquinha entre as amigas e a gente deu de presente pra uma outra amiga que sempre gostou, mas era pão dura demais pra comprar. Então, se você tem uma amiga que quer, mas, tipo, ela não quer comprar e vocês têm a opção de fazer isso, também é uma ótima ideia. A gente comprou e deu pra ela um kit e ela ficou muito feliz. Então, é uma boa ideia de presente, olha só. Eu tô mostrando meu estojo dando uma ideia de presente. Enfim, essas são as minhas canetas. E acabou! Bom, gente, agora deixa eu juntar minhas coisas aqui. Enfim, né, gente? Então, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Foi sugestão de uma seguidora lá no Instagram. E eu amei a ideia, eu achei que ia ser super legal. E eu espero mesmo que vocês tenham gostado. Então, se você gostou, não esquece, por favor, de se inscrever no canal, de curtir o vídeo, de me seguir nas redes sociais, de ativar esse sininho aí pra você ficar sabendo de tudo, todos os vídeos novos. Tem 2 vídeos por semana. E também lá nas minhas redes sociais, porque toda vez que acontece alguma coisa, que eu quero ideias de vídeo, ou que vocês podem me fazer perguntas, eu converso com todo mundo lá, eu sempre respondo. Eu demoro, mas eu respondo todo mundo. É sério, eu respondo. Então, se você gostou, não esquece... nossa, eu vou repetir tudo, tá? Porque eu já nem sei mais o que eu falei. Se inscreve no canal, curte o vídeo, deixa um comentário e me segue nas redes sociais. É isso, tô perdida, mas falei tudo. Beijo e até o próximo vídeo.